No século XIX, Londres era o centro comercial do mundo. O Reino Unido vivia o seu auge de influência econômica e cultural no mundo. A Rainha Vitória ainda comandava a nação e era adorada pelos seus súditos. Porém, tudo mudou em 1888, quando as mulheres começaram a serem mortas a facadas na região de Whitechapel. Essa sequência de assassinatos chocou o país e colocou a polícia em alerta total. O assassino ficou conhecido como Jack, o Estripador. Eu sou Benjamin e você está em mais um E Aí? É Real? Essa história de Jack o Estripador ficou tão famosa, mas tão famosa, que caiu no imaginário das pessoas e se tornou um fenômeno cultural, vamos assim dizer, né? Como ninguém sabe a sua origem, o assassino foi apresentado de formas diferentes pela imprensa com diversas ilustrações fictícias. A indústria do entretenimento também se aproveitou dessa história. Na saga de jogos Assassin's Creed, Jack é retratado como um homem que tem a sua mãe assassinada e quer se vingar. Em alguns livros, ele é retratado como um homem com problemas mentais e, em outras obras, como alguém que procura adrenalina ao desafiar a polícia. Como você pode ver, seja na vida real ou na ficção, quando pensamos nessa história toda, sempre pensamos em um homem que sai por aí matando as mulheres. Bom, mas e se o assassino da história, na verdade, fosse uma mulher? E esse tempo todo imaginamos de forma errada. Como eu disse agora há pouco, geralmente nós associamos Jack, o Estripador, com a figura masculina. E foi por causa disso que o livro Jack the Ripper, The Hand of a Woman, ou em português, Jack o Estripador, A Mão de uma Mulher, chocou tantas pessoas. Nele, o autor John Morris apresenta o assassino como sendo uma mulher. E não pense que ele decidiu inventar essa história apenas para ganhar notoriedade. O autor, um advogado aposentado, jura de pé junto que toda a sua teoria foi feita baseada em acontecimentos históricos e também em registros médicos que ele faz questão de apresentar. Sim, ele inclusive chegou a dizer a um jornal local da cidade de Birmingham que houve um erro muito grande nas investigações da época. Para ele, como se suspeitava somente que homens poderiam cometer tais atrocidades, as investigações não foram focadas na possibilidade de uma mulher pudesse ser a serial killer. Sim, dessa forma, os investigadores deixaram de analisar várias pistas e possíveis pontas soltas da suposta assassina. Bom, afinal, o que é que se sabe sobre os assassinatos? O autor pode estar certo? Bom, se sabe que no ano de 1888, 5 mulheres foram mortas à facada por alguém. Além disso, existem alguns relatórios que apontam que esse mesmo assassino teria matado mais 6 pessoas, totalizando 11 vítimas, até o ano de 1891. Porém, meu caro Jack, isso nunca foi provado. Portanto, essas 5 vítimas iniciais são conhecidas como vítimas canônicas. Essas mulheres eram Mary Ann Nichols, Anne Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes e Mary Jane Kelly. Em comum, todas eram prostitutas. Apesar de intensas investigações, a identidade do assassino nunca foi descoberta. O nome Jack, o Estripador, foi um apelido dado pela imprensa que cobria os casos e queria prender a atenção do público, obviamente para ganhar mais a sua atenção. O que mais deixava as pessoas arrepiadas era a audácia do criminoso. Além de esfaquear as suas vítimas, Jack também mandava cartas para a polícia e para a imprensa,
Em uma delas, havia junto o rim de uma das moças assassinadas. Algo bastante pesado, não é? Bom, o interessante dessa história é que existem alguns suspeitos clássicos, mas que nunca foram presos porque não havia evidências suficientes para prendê-los. Bom, vamos aos nomes. Eu me lembro de todos eles. Robert Mann era um homem que trabalhava justamente na região de Whitechapel, onde os crimes aconteceram. O detalhe é que ele trabalhava justamente no necrotério local e, obviamente, era um especialista em anatomia e conseguia cortar os corpos com uma grande facilidade, já que ele ajudava a realizar as autópsias. Outro nome bastante citado é o de Karl Fagerbahn, um marinheiro alemão que foi executado por um assassinato nos Estados Unidos no ano de 1894. Bom, os marinheiros eram famosos por saírem com prostitutas. E o fato desse alemão ter sido condenado à morte em outro país, também por ter matado uma mulher anos depois que Jack, o estripador, parou de matar, levantou suspeitas sobre ele. Ah, meu caro! Nem a família real escapou de estar entre os suspeitos. O príncipe Alberto Vitor era o neto da rainha Vitória, um homem famoso por frequentar bordéis. Em 1970, um médico britânico chamado Thomas Stowell publicou um artigo sugerindo a possibilidade de que a sífilis o tenha feito cometer os assassinatos. Como se sabe, a sífilis em estágio avançado pode provocar distúrbios mentais. E esses problemas poderiam ter feito o príncipe matar as mulheres. E isso colabora com o fato do assassino nunca ter sido pego. Se fosse alguém da família real, o escândalo seria gigantesco. Mas, novamente, a falta de provas é muito grande. E por isso, muitos especialistas descartam o príncipe. Além destes nomes, podemos citar Walter Sicker, Montague John Druitt e H.H. Holmes, um serial killer americano que, de acordo com seus descendentes, poderia ter passado um tempo em Londres. Você notou uma coisa? Todos eles eram homens. E agora? Só que, segundo Morris, nenhum desses suspeitos que eu falei poderia ser Jack o assassino. Jack era, na verdade, uma galesa. Chamada Lizzie Williams, mulher no médico John Williams, que trabalhava para a realeza e era um dos principais suspeitos de ter cometido os assassinatos. Nossa, gente, mas por qual motivo Lizzie sairia matando outras mulheres na cidade de Londres? Vingança e inveja. É, segundo o autor, Lizzie não podia ter filhos e isso a deixava arrasada. Portanto, ela encontrou no assassinato de mulheres uma forma de descontar a sua frustração. O detalhe é que, em 3 dos 5 casos, o útero das vítimas foi arrancado. Já pensou? Jack a estripadora. Uma reportagem do jornal The Independent, antes mesmo do livro ser lançado e dessa hipótese chegar ao grande público, quis saber se era possível que o assassino fosse uma mulher. Eles decidiram ir por uma hipótese bastante comum, a de que Mary Pearcy, uma mulher que em 1890 matou seu marido e sua criança, e que poderia ser a assassina. Para isso, eles chamaram o pesquisador australiano Ian Findlay para estudar as cartas mandadas por Jack aos policiais. Bom, nessas cartas, poderia haver resquícios de DNA do assassino que estaria há mais de um século impregnado no papel. Mas por que chamar um cientista australiano se na Inglaterra um monte de gente pode analisar DNA? Por causa da técnica utilizada por ele, que consegue identificar traços de DNA como nenhuma outra. E o mais incrível é que, segundo os testes feitos pelo cientista, é possível que o assassino realmente tenha sido uma mulher. O maior problema é que, como já tem muitos anos, a análise não pode ser feita com precisão. Porém, toda essa história do livro e também do teste de DNA não foi muito bem aceita por muitos pesquisadores e pessoas que dedicaram suas vidas a estudar esse caso. Bom,
Um dos maiores especialistas nessa história é, sem dúvida nenhuma, o ex-policial e historiador Donald Hambelow. Ele já publicou diversos livros a respeito do assassino e investiga toda essa história desde a década de 1970. Ele já revisou inúmeros artigos, jornais, documentos públicos, relatórios policiais e vários outros dados e informações a respeito do serial killer. Em 2018, ele chegou a lançar um livro, cujo título era Jack o Estripador. Nome bem criativo. No qual muitos dizem ser um dos mais completos sobre o assassino. Nele, o autor inspeciona de forma minuciosa tudo o que envolve essa história e também elenca os principais suspeitos. Bom, para você ter uma ideia, em seu livro, Donald cita 200 suspeitos de serem um assassino e tenta mostrar por que alguns poderiam ser viáveis enquanto outros não passam de teorias ridículas que, segundo ele, foram feitas por pessoas que queriam ganhar dinheiro em cima disso. O interessante, gente, é que o próprio Hambelow já disse que acredita que o verdadeiro assassino foi alguém totalmente comum e que ninguém suspeitava. Em uma entrevista, ele chegou a brincar dizendo que no dia do julgamento final, quando todos estivessem reunidos e chegasse a vez do assassino, todo mundo ficaria espantado e se perguntariam quem é o sujeito responsável pelas mortes. Sendo o suspeito, conhecido ou não, nós precisamos responder a pergunta pela qual você veio ver esse vídeo, né? Jack o Estripador era uma mulher? A resposta é: ninguém sabe. Se nem os especialistas sabem, gente, como é que eu vou saber? Ah, francamente. Todas as fontes que consultamos não são categóricas em afirmar a identidade do assassino. E há muitas divergências entre interpretações de pistas e possíveis provas. E como ninguém nunca pegou o assassino e nenhuma evidência realmente consegue ao menos dar uma pista concreta sobre ele, nós não sabemos se o ele da história poderia ser ela. Mas como dissemos, isso não impede que quem causou o pânico em Londres no final do século XIX tenha sido uma mulher. Esse talvez será um mistério que nunca será revelado, por mais que o estudemos. Galera, obrigado por assistir o vídeo, tá? Um abraço e até a próxima!